Olha só, pessoal. A princesa correu atrás da mãe dessa criatura e machucou ele. Agora eu tô tentando salvar. Olha onde ela está. Isso não é uma gata, é uma onça caçadora. Agora eu tô aqui tentando dar comida pra ele, ó. É isso aí. Mas ele é brabo, né? Pequenininho, mas é brabo. A princesa já entrou aqui pela janela. Eu tô de olho nela. Esse aqui eu não deixo ela pegar, mas vou tentar, né, salvar ele.